Fala galera, como é que tá? Defone aqui mais uma vez, sejam bem-vindos ao especial de 850 inscritos aqui no canal. E, como de costume, eu estarei fazendo uma série de desafios especiais. Começando com este, o desafio de Samuel Games, que é Broly Kali contra Goku, Vegeta, Gohan Ultimate, Trunks da Espada e o Gohan do Futuro. Eu coloquei na ordem inversa porque vocês sabem que eu gosto de fazer do menor para o maior. Mas, enfim... Bora lá! Ai mesmo, acho que desse Gohan é sem braço. Ok. Com esse Gohan aí não se brinca. Então vamos primeiro criar a estratégia. Essa técnica, se for usada a média distância, é horrível, porém, a longa distância e a curta distância é muito bom de se usar. Agora eu prefiro colocar uma outra coisa no lugar disso daqui. Desumildade no coração. Podia ter esse ministério da frente? Aí eu prefiro dar um TP pro top humilhar. Opa! Muito bem. Eu não vou arriscar fazer um combo com ele no Max Power. Ei, sai para com esse braço invisível, rapá! Isso aí. Lá vem o Trunks. O Trunks do Super. E agora... vamos com a Kali. Que tem a voz da Videl, por algum motivo. Uma energia assim. Tenho a impressão de que essa cara precisa ser um pouquinho mais trabalhada. Muito bem. Pensei que eu poderia descer um pouquinho mais forte, mas... enfim. Burro! Alto demais! Ele quer trocar. Ou vai vir pra cima? Vamos, Trunks, vem pra cima. Só entrar o Max Power porque você começa a buscar, hein? Muito bem. Lá vem o Ultimate Saiyaman. Eita. Vai pra lá. Hora de pegar um pouquinho mais pesado. Pá! Ok. Isso ainda precisa ser consertado. Eu também não entendo porque que ela bate pra frente e sobe. Ok, agora a voz já tá mais característica. Ok, ela não reflete igual o Broly. Muito bem. Isso daí é violento, tem que dizer.
agora com Vegeta. Bora. Vamos com o Broly mesmo. Vamos, chegue perto de mim, vai ser legal. Vamos lá então. Ah, não deu tempo. Ah, então, só me dá um abraço, Vegeta. Quanto tempo, meu camarada. Ok. Esse aí já tá quase no fim. Ok, isso foi burrice minha mesmo. Olha a imprudência. Ok, lá vem o Goku. Vou deixar a Kai cuidar um pouquinho dele. Tão previsível. Ó, oh, que dor. Eles não insistem nisso, né? Ah, você não vai vir pra cima? Vocês botam a dona fazer isso? Enfim, é melhor não dar muita material pra ele pra poder... resolver aquele ultimate chato. Vamos retirar um pouquinho no chão. Deixar o Broly pra terminar o serviço. Mas o Broly não tem energia suficiente pra realizar um ataque, então... failed. Olha só, você tá que me causou dano. Kakaroto, meu amigo, eu estava te procurando. Me dá um abraço. Tchau. E terminar assim. Ok, finalizado no X. E é isso aí. Vamos para o próximo desafio. Super Saiyajin Goto Koita Chikara. Mizete yaru. Ok. Toma cuidado aqui. Porque estamos falando de personagem de nível 9. E 10, né? No caso do Jiren. Ai. Calma aí, Gokuzão. Concentração. Opa! Eu vi isso daí, hein? Eu vi esses seus dois níveis aparecendo de uma hora pra outra. Ok, agora que você já perdeu sua proteção. Passando o caminhão errado desse. Feito! Ok? Goku Blue já é Elvis?
Lá vem o Vegeta GT. Parece que eu errei o custo. Enfim. Au. Calma aí, mas vejo com mais velho, rapaz. Au. Não. Oi? Confesso que nem eu entendi o que aconteceu ali. Não. Ha! Isso ainda pegou. Legal, hein? Um belo Big Bang ataque. Eu não acredito quando consigo fazer isso pegar. Bem, agora é o dia, hein? Socorro-me. Transformar, meter o pé pra ganhar vida. Já aproveitar da impossibilidade de ir contra ele mesmo. Toma! Ok, mestre! Vamos terminar! Finalizando. Ah, qual é, direito? Ai. Sai de mim. Alguma coisa. Ai. Ai, droga, não consegui parar e mandar um ataque. É, vai passar direto, não vai. Ah, até que ia pegar, mas. Não acredito que eu finalizei o direito assim. Tá certo então, né? Bora pro próximo. Muito bem. Céu junto tem pouca barra de vida, então não vou ficar me arriscando em fazer muito combo com ele não. Também sei. Hehehehe.
Vai ficar pronto pra isso? Toma! Ah. É sério? Ok, pico já foi. Ah, ele mudou pro Super Trunks. Tomar cuidado que ele pode querer emboscar. Muito bem. Ok, agora já foi esperto. Dá de mim. Não. Meus olhos, é muita claridade. Papai! Ok, não consegui arranjar uma boa oportunidade de acertá-lo com o ultimate. Mantenha-me sempre cheio. Não. Já chega. Chega. Quanto já tá um pouco? Ainda não me viu, você ainda não me viu. Jogando sujo e na furtividade. Tchau, tchau, céu. Errei. Ok. Frank está em mãos lençóis.
quê? Agora vem o Goku. Tomou uma na boca já. Me viu. Calma, Goku, tá muito agressivo. Continua muito agressivo. Sai daqui. Sério? Não troca agora não, Goku. Não troca agora não. Tchau, Goku. Ok. Agora só falta o Gohan. O Gohan, né? Isso é um verdadeiro Super Kamehameha! Eu gostaria de terminar em colisão, porém, esse daqui é aquele controle que tá com uma contato, sabe? Então eu prefiro não arriscar desnecessariamente. Sério? Caramba, você é teimoso. Eu não vou arriscar. Sabia que ia fazer isso. Não vai não. Ele vai. Tu vai sair de pertinho, garoto. Ai. Espera isso aí acabar. Toma! Victory! Tenho que dizer, essa daí foi tensa. Ok, vamos ver. Terá um próximo desafio? Mio, no meio de força, o Takamer o ok, esse daqui vai ser hard. É, eu pedi pra ele colocar os mais fortes, então eu peguei os mais fortes que eu achei.
Pelo menos do Super, né? Que da outra vez eu fiz um desafio igual a esse, com o Sabané. Só que era com o pessoal do GT. Depende não, eu quero acabar com isso rápido. Droga, se eu quisesse ter atingido aquele eu poderia. Não, troca não! Ai, não, build não! Eu falo build não, sendo que eu que escolhi botá-lo. Estou realmente querendo dificultar a minha vida mesmo, né? Ok, isso foi feio, mas pelo menos matei. Não! Ok, meu julgamento em relação ao especial que eu deveria usar não foi correto. Odeio os bugs bugados dessa arena. Nossa, evade muito bem o que eu faço. Saudade do Céu Júnior. Deu mole, eu aproveito. Isso, dá mole mesmo.
Ixi! Ele ficou inerte! Ele tentou dar TP, será? Ok. Infelizmente, o Tristinho chegou mais cedo do que eu queria. Ah, pare de me ruxar! Ai! Isso, que tem... Quem pode usar o Kamehameha de uma barra de ki, abusa mesmo, né? Ok. Felizmente fui salvo pelos meus golpes de imagem. O instinto superior é chato com esse negócio de não conseguir acertar, não é mesmo? Deu mole? Isso! Ué, cadê o seu instinto superior agora, Goku? Muito bem, volto a usar o lançamento perdido. Yeah. Ok. Tô nem ligando mais pra boniteza. Tudo bem, Vegito. Desculpa se eu estiver apelão demais, mas vocês estão vendo minha situação, né? Botou tudo no peito, né? Yeah!
Tchau. O meu segue. Ya! Para acumular mais alguns estoques. Certo. Agora passa com tudo. Toma! Isso aqui é jogo! Ok, chega de desafios. Eu tô exausto, gente. Bem, e com isso, pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Mais uma vez, muito obrigado a todos que têm contribuído com desafios. A todo mundo que tem dado like, a todo mundo que tem, pelo menos, assistido meus vídeos. Muito obrigado! Agora vocês fazem parte de uma família de 850. Em breve estaremos chegando a 1000. Ah, cansei por esse dia. Mas enfim, galera. Caso tenham gostado, chama o tchau aqui lá, pra você me ouvir e continuar com o vídeo de Dragon Ball aqui no canal. Caso não seja inscrito, não tente se inscrever e se juntar à família Mandril. Os comentários estão aí pra qualquer coisa que quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!